Isso aconteceu em 95. E eu, por volta de 9 horas da noite, estava no jornal Globo, quando liguei para minha mãe e falei: mãe, tô indo para casa, daqui a pouco eu tô chegando, a senhora prepara aquele macarrãozinho esperto que eu tanto gosto. Beleza, e fui para casa. Por volta de 10 horas da noite, tô chegando no Tucuruvi, no Consa Móvel, quando toco o celular. É o Dario Palhares, o meu chefe. Conceição, onde você tá? Falei: Dario, eu tô aqui no Tucuruvi, chegando em casa. Meu, vai para Congonhas agora. Volta, faz a manobra, vai para Congonhas. E sem pensar duas vezes, fiz a manobra no cara e segui já para Congonhas, sem saber o que era. E ele continuando no celular: Conceição, é o seguinte, você vai no balcão da Varig, você vai se encontrar com o repórter. Vocês estão indo às 11 horas da noite pegar um avião para Porto Velho, porque vocês vão tentar chegar em Corumbiara, porque durante o dia aí teve um massacre de sem terras durante uma ocupação de uma fazenda lá no Pará, lá em Rondônia. Larga, vocês vão para lá agora, larga tudo e vai embora. Se encontra com o repórter lá. E seu equipamento? Falei: ó, meu equipamento ele tá sempre comigo, tá comigo no carro. Eu só vou precisar de uma transmissora e vou precisar também do laboratório. Não, beleza, vou mandar o laboratorista te levar. Ele vai encontrar com vocês lá. E fui embora. Quando eu tô chegando na metade do caminho, toco o celular de novo. Ai, meu Deus do céu, não era Congonhas, é Cumbica. Vai pra Cumbica, Conceição, vai pra Cumbica. Eu aviso, velho. E tô indo pra Cumbica, 20 pras 11 da noite. Largo o Consamóvel no estacionamento e tô eu lá, 10 pras 11, esperando o repórter no balcão da Vale, conforme combinado. Logo em seguida aparece o laboratorista trazendo uma teleobjetiva. Falei: o que é isso? Não, mandaram trazer, mas e o laboratório, a transmissora? Como é que eu vou fazer uma cobertura tão importante dessa? Como é que eu vou transmitir? Ah, ninguém falou nada. Puta, né? Nem agora, o que eu faço? Sem dinheiro, o repórter não apareceu. A única coisa que eu tinha era uma folha de cheque. A mulher do balcão falou assim: meu, ou você pega esse avião agora, ou você nunca mais vai. Sem pensar duas vezes, dei meu cheque lá, sem dinheiro, sem nada, entrei no avião. Na hora que o avião fechou a porta e eu entrei, eu dei de cara com José Máscio, o Ganchão, o Moacir Lopes Júnior, fotógrafo da Folha, Antônio Milano e André, repórteres da Veja, que estavam indo para a mesma cobertura. Quando eu os vi, a primeira coisa que eu falei disse: meu, alguém tem transmissora? Na hora, o Moacir Lopes Júnior falou: não, eu tenho transmissora. Eu falei: puta, Moacir, dá para me ajudar? Foi: lógico. Vamos dividir junto a transmissão. Puta, obrigado, moça. E fomos nós para Porto Velho, viajamos a noite inteira, eu sem dinheiro, o jornal sem saber se eu tinha embarcado ou não, mas enfim, tava indo. Quando chegamos em Porto Velho de madrugada, o aeroporto tava fechado, e nós tínhamos que pegar um aviãozinho ainda, alugar, tentar alugar um aviãozinho para ir para Corumbiara. E foi aí então que passamos a noite inteira com fome. O Ganchão pagou um lanche para mim, um pagou um todinho, todo mundo fazendo ali uma social comigo, me ajudando. E passamos a noite ali deitado no aeroporto de Porto Velho. De manhãzinha, alugamos um aviãozinho para nos levar para Corumbiara. Essa viagem para Corumbiara foi uma viagem muito tensa, porque o piloto esqueceu para fora do avião um cabo de aço que ficou durante a viagem toda batendo na fuselagem, com o risco de quebrar alguma coisa e dar um problema sério para nós. Foi uma viagem muito tensa. Quando nós chegamos na fazenda, quando nós chegamos em Corumbiara, a cidade estava toda tomada de pessoas movimentando toda a cidade, as pessoas andando para lá e para cá, aquela coisa de clima de que tinha acontecido uma tragédia, enfim. E os corpos já tinham sido retirados e removidos para uma cidade vizinha. Então pegamos uma carona num carro, alugamos lá um táxi, qualquer coisa assim, e fomos para a cidade vizinha, que ficava 100, 200 quilômetros para frente. Daí fomos lá, fomos no velório, fomos no IML fotografar, tentar resgatar as histórias. E eu sem repórter, e eu pegando os dados e tal, e o jornal também sem saber sobre o que eu estava fazendo, porque sequer tinha telefone naquela região que a gente pudesse ficar ligando. Só sei que por volta de 7 horas da noite, eu e o Moacir Lopes Júnior nos encontramos lá em Vilhena, na casa do Gervásio, um amigo dele que nos deu uma puta força, e lá revelamos o filme e começamos a nossa transmissão de fotos. Daí que por volta de 8 horas liguei e dei notícia que eu tava vivo. O jornal começou a receber as imagens que o Moacir me ajudou a transmitir também. Enfim, e as minhas fotos acabaram sendo publicadas em vários lugares, em várias revistas. E ficamos lá assim, trabalhando até por volta de umas 9 horas. Dei um jeito, consegui uma cueca e uma camiseta. Daí o
jornal ficou de depositar dinheiro para mim na minha conta. Enfim, fomos por volta de meia-noite, quando acabamos a transmissão, tudo certinho. Aí sim, nós fomos jantar e dar aquele relaxamento. Ficamos uma semana em Columbiara, na região de Vilhena, fazendo o rescaldo dessa cobertura. Depois de uma semana, quando eu voltei, fui recebido lá no jornal com louros. Pô, parabéns, Conceição, venceu o desafio, coisa e tal, papapá, foi maravilhoso, legal mesmo, pô, coisa de jornal mesmo. Passado alguns dias, surgiu uma viagem de turismo e acabaram dando pro repórter que tinha perdido a viagem como uma prova de consolo, coitado. Ele acabou não indo, ficou triste por não ter conseguido fazer essa cobertura e tal, ganhou essa viagemzinha. E eu, coisas de fotojornalismo.